minha menina. Quem quer batalha, boa, grita o quê? Então levanta as mãos pro alto, certo? Minha avó é confeiteira, fez brigadeiro com escante. O que vocês querem ver? Sangue! Só levanta a mão, quem passou desodorante. O que vocês querem ver? Salve MC, mano, eu vou ter que bater. Vou ensinar pra você como que se faz um bom ataque, como se faz um RAP. Pois hoje eu vou te matar com microfone e não com rifle. Estamos na liberdade, tem diferença na liberdade de se sentir livre. Eu me sinto livre, na liberdade ou em Guarulhos. Eu me sinto no meu calibre, toda vez que eu faço barulho. Você sabe que isso é verdade, faz a rima improvisada. Seja bem-vindo a SP Carioca, hoje a pisada jogada. Eu queria que quando eu brotasse tivesse me ensinado. Quando eu colocava nas rodas que o collab ficava de lado. Ninguém apertava minha mão, ninguém falava qual é a passa. E tudo eu aprendi sozinho, fazendo freestyle. Eu sou autodidata, Barreto. Sinceramente, por isso que eu ri e vim do gueto. Só que eu faço freestyle no detalhe, te parto ao meio e gosto rápido do araqueto. Tô te batendo como se eu fosse um CD, muito mais hilário. Então hoje incorpora o demônio pra tentar ganhar. Acho que é o contrário. Ninguém me ensinou, o Barreto só parou e escutou. A falta de ensinamento, de conhecimento foi o que me ensinou. Cê tá me entendendo? Desse jeito que eu derramo as lágrimas. A falta de livro e a falta de professora fez eu construir minhas páginas. Por isso que eu falei que eu era autodidata, seu otário. A minha história é construída, a sua se ainda parou no sumário. Então sinceramente, Barreto, hoje você vai perder pra MT. É aquele ditado, eu comecei a olhar, é observar pra absorver. Então absorve, então observe. Pois toda vez que eu rimo, isso é hip hop. Represento Marielle, represento a Zona Leste. Por isso que eu sou verdadeiro. É que o sumário do meu livro vale mais que seu livro inteiro. Mas isso depende de quem vai ler e entender, de quem vai escutar, de quem precisa ouvir ou precisa crer. Então sinceramente, mano, eu tô aqui no repente. São favelas parecidas e das batidas, mas são histórias diferentes. É isso, hein, chave, hein, mano? Ô, só rima bala, vamos gritar, esquece de gritar não, que o bagulho tá bom. Maravilha, é isso. Mano. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de MT! É isso, Caldeirão, marchando que é, Barreto 1-0 e tudo que vai! Volta! Marchinha! Aí, verdade, é uma satisfação, certo? Bota a mãozinha pra cima, eu vou tirar um pique no máximo respeito, certo? Vem gerando aquele pique, família. Vem, vem. Joga a mão pra cima e vem, joga a mão pra cima e vem aí, ó. Tudo tem que ter um propósito, o que você vem fazer? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tem que ter um propósito vazio, você quer voltar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Ei, eu pego, eu paro e penso. E pra fazer freestyle não pode silêncio. Tipo o silêncio dos inocentes aqui no repente. Mas eu nunca vi um inocente fazer silêncio. Sempre tá clamando por justiça. O grito dos condenados almeja toda a tiriça. Tudo isso que eles causam aqui na nossa mente. Eu faço hip hop, domino cada vertente. Então domina a vertente, que eu domine a mente. Eu dominei dos meus amigos e dos meus oponentes. Cê faz barulho, pra mim você é horroroso. Silêncio, barulho, então barulho silencioso. O que que você faz? O que que cê tá gritando? Será que você tá ouvindo o que cê tá falando? Cê tá entendendo que eu tô perfurando? Você não gosta do que tá ouvindo, então muda o que tá falando, porra! E se mudar o que tá pensando, e se mudar o que tá fazendo, as atitudes começando. Então sinceramente, se eu tiver em silêncio, é torturado mentalmente. Torturado mentalmente, a sua tortura é física. Minha tortura é espírito, ela é lírica. Essa que é a parada, quer dinheiro e cê quer fama. Mas cê não lava o prato da pia, arrumou sua cama. Então pare e me ouça, os MC quer dominar o mundo e nunca lavou a louça. A minha tortura não é espírita, me livrei das almas sem religião, a tortura era bíblica. Tortura bíblica, trouxe a escritura, mano. Trouxe a escrita pra mostrar a tortura, mano. Cê sabe que isso é verdade, eu trouxe o sorriso. A Bíblia Sagrada que eu fiz de improviso. Porra, de verdade, hein? É isso. Vamos focar na votação pra dar tudo certo no final. Foi três, irmão. Com paz. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do MT! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de Barreto! Barreto, próxima fase. Satisfação MT, veio lá do Rio de Janeiro, barulhos.